Nós vivemos pelas leis da gravidade, que foi descoberta por Isaac Newton durante o século XVII na Inglaterra. Aquela história de que ele estava deitado debaixo de uma árvore quando uma maçã caiu em sua cabeça pode até não ser verdade, mas foi ele próprio quem começou com essa história. Bem, apesar disso, não é sobre ele que iremos falar hoje, e sim sobre os lugares na Terra que desafiam as leis da gravidade. Lugares onde carros podem subir com o motor desligado, uma cachoeira ao contrário e pedras gigantes, que parece que vão desmoronar a qualquer minuto. Antes de começarmos, já segue a página e curte o vídeo, combinado? Vamos lá então. Nossa primeira parada é Saint Ignace Mystery Spot, que fica em Michigan, nos Estados Unidos. Três topógrafos estavam explorando a região nos anos 50, quando chegaram exatamente nesse ponto. Os equipamentos que eles levavam simplesmente pararam de funcionar. Os tripés que eles usavam para apoiar as câmeras não ficavam nivelados e a noção de altura era sempre distorcida. Após realizarem alguns testes, eles descobriram que o problema estava limitado a um círculo de cerca de 90 metros de diâmetro. É possível se equilibrar em uma parede e ter diversas sensações de tontura. É realmente como se a gravidade fosse ignorada. E aí? Já adicionou esse lugar na lista de lugares para conhecer? Porque eu já. Outro local muito parecido com esse, até mesmo no nome, é o The Mystery Spot, que fica em Santa Cruz, na Califórnia. Esse, com apenas 50 metros de diâmetro, fica no meio de uma floresta. As pessoas que andam por ali parece que estão inclinadas e que a qualquer momento vão cair. A gravidade parece estar na direção completamente oposta do normal. Já em Nevada, também nos Estados Unidos, temos a famosa represa Hoover, que também desafia todas as leis da gravidade. A parte mais alta da represa tem 221 metros de altura. Lá, os turistas podem fazer a experiência por conta própria. Pegar uma garrafa de água e tentar despejá-la. A água simplesmente não irá cair. Ela, na verdade, irá fazer o movimento inverso e ir para cima. E isso não acontece só com os líquidos, não. Se você tentar jogar um objeto leve na mesma posição, o item não irá cair. Ele será rapidamente lançado para o céu por uma forte corrente de ar. Mas por mais sinistro e fora da realidade que pareça, para esse local, temos uma explicação. A represa de Hoover resiste ao impulso do Rio Colorado pelo peso do seu concreto, que tem a forma de um arco, para poder direcionar a maior parte do esforço em direção às paredes naturais do desfiladeiro do Arizona. A estrutura curvada gera uma forte corrente de ar vertical que leva a água para cima ao invés de permitir que ela caia como esperado. Outro lugar onde temos um fenômeno parecido, onde a água não vai para o lugar esperado, é em uma cachoeira na Inglaterra. Ela fica localizada perto de Highfield e a cachoeira fica conhecida como Cachoeira Reversa. Isso porque a água sobe em direção ao céu, fazendo com que pareça mais um chafariz do que uma cachoeira. O segredo da queda invertida é o mesmo da represa de Hoover, o vento. Ele é tão forte por lá que a água que cai é capturada pelo vento e empurrada para cima. Com o fluxo normal da água, a altura da cachoeira é de 24 metros. Isso também acontece na cachoeira das Ilhas Faroe, no Oceano Atlântico, localizada entre a Escócia e a Islândia. Nesse caso, o fenômeno também acontece por conta das forças do vento, mas também é uma paisagem incrível de se ver, você não concorda? Antes de irmos para o próximo lugar, já deixa seu like aqui embaixo, caso ainda não tenha feito isso, para não se esquecer no final, ok? O próximo lugar da lista é uma casa, e ela tem características bem parecidas com os dois primeiros lugares que eu contei para vocês. Conhecida como The Oregon Vortex, ela fica em Oregon, nos Estados Unidos. O lugar foi descoberto por nativos americanos e é um campo de força esférica.
é conhecida por lá como o terreno proibido, o local onde a humanidade deveria evitar. As teorias são de que, por lá, existam ações de um campo esférico de força, sendo que metade dele fica acima do solo e a outra metade por baixo dele. É quase impossível caminhar por lá. É necessário ficar o tempo todo apoiado nas paredes do local, do contrário, o visitante seria lançado como um barco durante uma tempestade. Já a vassoura, como podemos ver nessa foto, consegue ficar em pé sozinha. O objeto pode ser colocado em qualquer local da casa, que ainda continuará em perfeito equilíbrio. Além disso, bolas conseguem rolar para cima sobre uma superfície absolutamente reta. A possibilidade de se tratar de uma farsa já foi descartada e muitos turistas visitam o local todos os anos, levando medidores de nível de inclinação. Em seguida, temos três estradas em lugares completamente afastados que também apresentam fenômenos inacreditáveis. A primeira estrada fica ao pé do Monte Aragats, entre a fronteira da Armênia com a Turquia. Por lá, existe uma montanha que supera todos os limites da imaginação. É outro local onde milhares de turistas visitam para conseguirem ver com os próprios olhos o fenômeno antigravitacional. Se você passar por lá de carro, quando estiver ao pé do monte, desligue seu carro. O veículo se movimentará ladeira acima sozinho. Além disso, o rio, que fica próximo à estrada, ajuda a completar a paisagem, já que ele também flui no sentido contrário. Tá aí um lugar onde é mais fácil subir do que descer. A outra estrada que faz coisas semelhantes fica na Coreia do Sul, mais precisamente na ilha de Jeju. Garrafas e latas vazias que são largadas pela estrada por lá deslizam ladeira acima. O fato já foi comprovado por vários turistas que visitaram o local. E claro que as autoridades locais transformaram o lugar em um verdadeiro ponto turístico, chegando até mesmo a instalar placas indicando onde a anomalia gravitacional começa. A última fica aqui no Brasil mesmo, em São Tomé das Letras, na ladeira do Amendoim, como é chamada. É possível fazer com que carros desligados em ponto morto andem sozinhos. Segundo alguns pesquisadores, esta seria apenas uma ilusão de ótica, já que o nosso cérebro toma o que está em volta como referência. E tudo que está em volta, inclusive o terreno, é irregular. O que aos nossos olhos parece uma subida, tem-se, na verdade, uma descida. Você mora perto do local ou já passou por lá? Se sim, comenta aqui embaixo se é realmente isso que acontece por lá. E para finalizar a lista, temos duas enormes pedras. A primeira é a Pedra Dourada de Mianmar. A pedra é coberta com folha de ouro e parece estar prestes a despencar a qualquer momento. No entanto, ela se mantém no exato mesmo lugar há 2.500 anos. A altura da rocha, junto com o pagode construído sobre ela, mede 15 metros. Segundo a lenda local, a pedra é sustentada pelo cabelo de Buda, que estaria dentro da rocha. Ela não é fixa, então qualquer pessoa poderia movimentá-la. Mas, durante todos esses anos de sua existência, nem mesmo a natureza conseguiu derrubá-la. Dizem que apenas uma mulher seria capaz de tal façanha. E por conta disso, visitantes do sexo feminino não podem tocar na pedra. Bem interessante, vocês não acham? Bom, e para finalizar, a pedra movediça de Tandil, que fica na Argentina. A rocha, que pesava mais de 300 toneladas, perdeu a luta contra a gravidade. Ela passou vários milênios na borda de um penhasco, mas acabou sofrendo uma leve movimentação. Os nativos tiravam a prova. Eles colocavam garrafas de vidro na base da pedra e os objetos quebravam. Em 29 de fevereiro de 1912, a pedra rolou o penhasco abaixo. Aquilo deixou os moradores em choque. E 95 anos depois, os cidadãos restauraram a majestosa rocha.
colocando uma cópia de plástico em seu local. Essa pesa bem menos que a original, cerca de 9 toneladas, e foi firmemente presa à base. Apesar de ser falsa, também é o local que recebe milhares de turistas todos os anos. Por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado da lista de hoje. E claro, não esqueçam de me contar aqui nos comentários qual desses itens você achou o mais interessante de todos. Aproveite e compartilhe com seus amigos. Tenho certeza que eles vão adorar. Um forte abraço e até a próxima. Tchau!